No céu de Salvador, nuvens pesadas de verão deslizavam lentamente sobre o mar azul escuro. Gotas de chuva caiam sobre os telhados vermelhos do Pelourinho, misturando-se ao som distante de uma triste bossa nova. Ali, na mansão voltada para a Baía de Todos os Santos, uma mulher sentava silenciosa diante da ampla janela, a mão pousada sobre uma xícara de café já fria. Lá fora, a cidade ainda cantava com a chuva, mas dentro dela só havia o silêncio de um casamento que havia esquecido como chamar pelo nome do amor. A chuva caía desde o amanhecer, constante e melancólica como uma antiga bossa nova. As gotas batiam de leve na grande janela da casa à beira da Baía de Todos os Santos, escorrendo em filetes transparentes pelo vidro. Isabela permanecia imóvel na cadeira de vime, as mãos em torno da xícara de café frio, os olhos seguindo as gotas como quem conta os silêncios dentro de si. O quarto estava impregnado de cheiro de madeira úmida e de café amargo. Lá fora, Salvador continuava desperta o pregão do vendedor de peixe, o ruído dos carros sobre o asfalto molhado, o sino da igreja ecoando ao longe. Mas dentro da casa dela só havia o som da chuva e a respiração constante do silêncio. No cômodo ao lado, Eduardo falava ao telefone a voz firme, rápida, cheia de ordens. Palavras como metas, custos, parceiros espanhóis se repetiam, afiadas e frias como aço. Isabela fechou os olhos, escutando. Cada sílaba que ele dizia parecia arrastar lá um passo mais para longe da vida que compartilhavam. No dia do casamento, ele prometera levar, lá pelo mundo, fazer de cada cidade uma canção de samba só deles. Mas essas músicas nunca chegaram a ser tocadas. Em seu lugar vieram as reuniões, os relatórios e as noites em que ele chegava tarde, quando ela já dormia. Ela se levantou e foi até a janela. A chuva açoitou os hibiscos curvados e as pétalas vermelhas caíram sobre o piso de tijolos. A cena lhe apertou o peito bela, mas triste, como a própria vida que levava. Por um instante, lembrou-se dos seus 20 anos, a primeira noite de carnaval, dançando samba descalça na praça encharcada, o vestido girando ao ritmo dos tambores, o riso se perdendo no ar. Naquele tempo, ela ainda não conhecia o silêncio. Ouviu a porta do quarto se abrir atrás de si. Eduardo apareceu, o telefone na mão, o terno impecável em cada dobra. Falou sem olhar, lá. Não se esqueça, esta noite temos a cerimônia de assinatura no hotel. E o lembrou. A voz de Isabela era suave, mas nela havia algo que se dissipava como fumaça. Ele assentiu, ainda sem levantar os olhos. A porta se fechou, deixando-a com a chuva e o frio. Isabela sentou-se novamente, olhando a xícara de café completamente fria. A superfície escura refletia seu rosto uma mulher bela, mas apagada, como envolta em névoa. Sobre a mesa, o porta-retrato do casamento estava inclinado. Ela o endireitou, passando os dedos pela fina camada de pó que cobria o sorriso de outros tempos. A foto ainda brilhava, mas já não tinha calor. Uma gota caiu da borda da xícara sobre a imagem. Ela não sabia se era chuva que entrara ou lágrima sua. A chuva engrossou, seu ritmo marcando como um tambor perdido numa canção esquecida. Em algum lugar da cidade, um samba tocava num rádio antigo, misturando-se ao som da chuva como um deboche. Isabela sorriu de leve, um sorriso tênue como fumaça, que logo se desfez. Naquele espaço úmido, ela só podia ouvir um som, o da própria alma, pequeno mas insistente, perguntando: ainda existo nesta vida? À tarde, Salvador vestia um cinza úmido. O céu pendia entre chuva e névoa. A luz difusa entrava na mansão e tornava tudo as paredes brancas. As janelas, a mesa de jacarandá silencioso, como um quadro inacabado. Isabela andava pelo salão, ajustando cada taça, cada prato, não por ninguém, mas por hábito, o hábito de quem há muito vive de ordem em vez de afeto. Ela alinhou os talheres sobre o guardanapo e recuou, observando a mesa coberta por linho branco. 2 cadeiras, 2 lugares, 2 mundos que já não se encontravam. Sobre a cadeira de Eduardo, colocou o jornal de negócios que ele lia todas as manhãs, como se o objeto pudesse substituir sua presença.
A porta se abriu, passos soaram. Eduardo entrou, ainda de terno preto, a camisa sem um vinco, o colarinho exalando perfume caro. Tirou o sobretudo e o pendurou na cadeira, falando enquanto passava os olhos pela tela do celular: tenho uma reunião online com o conselho em São Paulo. Pode jantar sem mim. Isabela parou. Quis dizer algo, mas desistiu. Ele não a olhou. Apenas se virou e fechou a porta do escritório. O som do trinco ecoou suave, como o cair de um alfinete no ar pesado. Ela sentou-se, olhou o prato de peixe grelhado ainda fumegante, cortou um pedaço pequeno e levou à boca. O sabor era nenhum. A faca tocou o prato e o som metálico ecoou o único ruído naquela casa imensa. Um vento soprou pela janela, fazendo a cortina branca balançar. Lá fora, a chuva voltava. Isabela pousou o garfo, levantou-se e foi até a porta de vidro que dava para a varanda. Diante dela, o jardim encharcado, os hibiscos vermelhos espalhados em camadas sobre o chão de pedra. Naquele cenário, teve a sensação de ver seu próprio coração sendo levado pelo vento, pétala por pétala. Apoiou a palma da mão no vidro. O frio penetrou na pele. De repente, uma lembrança distante voltou à imagem da jovem que dançava samba sob a chuva, os pés descalços sobre a pedra molhada, o batuque vibrante, o riso dissolvendo-se no ar salgado da Bahia. Naquele tempo, ela acreditava que podia amar e ser amada com todo o coração. As lágrimas subiram, misturando-se ao som da chuva. Ela murmurou, quase num suspiro: em que momento me perdi, Isabela? Dentro da casa, o velho relógio soou 6 vezes lento, grave, atravessando a tempestade. Ninguém respondeu. Nenhuma voz além do som da água caindo. Cada gota parecia um batimento disperso, anunciando que algo se movia, silencioso, dentro dela. Então, como se respondesse a si mesma, ela soltou a cortina. Atrás do tecido fino, a cidade ainda molhada brilhava com as luzes distantes do porto, cintilando como centenas de pequenas chamas na escuridão. Isabela ficou olhando aquelas luzes por muito tempo, e dentro dela uma ideia vaga como uma semente se partindo começou a despertar. Talvez fosse hora de renascer. A chuva lá fora continuava a cair, mas desta vez, cada gota que batia na varanda já não era apenas tristeza. No compasso constante, Salvador parecia cantar baixinho, mas o bastante para despertar o coração de uma mulher que havia permanecido em silêncio por tempo demais. Salvador à noite brilhava como uma faixa de seda dourada atravessando o céu úmido. Da varanda do hotel Mar Azul, Isabela olhava para a praia de Itapuã, onde as ondas batiam na areia como tambores de um samba lento. O ar trazia o cheiro de sal e de chuva, aquele aroma misto e inconfundível da cidade, úmido, doce e cheio de lembranças. No espelho do camarim, seu reflexo surgia embaçado, o vestido longo cor de pérola moldava-lhe o corpo, o cabelo preso num coque elegante, a imagem perfeita que Eduardo queria levar à cerimônia de assinatura de contrato com o grupo espanhol. Tudo estava arranjado para que nada fugisse ao padrão. Ela soltou um suspiro leve. O ar se chocou contra o espelho e se dissipou como fumaça. Sob a fina camada de maquiagem, seus olhos mostravam cansaço. Desde o momento em que acordara, fora arrastada pelo redemoinho de cabeleireiros, maquiadores e assistentes de Eduardo que entravam e saíam apressados. Cada um tinha uma função. Cada passo era preciso. Ninguém perguntou o que ela queria. Eduardo entrou, ajustando os punhos da camisa. A luz amarela iluminou-lhe o rosto firme, frio, confiante. Ele a olhou de relance, acenou brevemente. Está pronta? Estão esperando no saguão. Sim, respondeu ela, com voz leve como o vento. Ele se aproximou, alisou um vinco no ombro dela. O toque dos dedos era frio, distante. Você está linda. Só lembre-se de sorrir na hora certa. Ela assentiu. O elogio soou como uma anotação em um plano de negócios, sem calor. Quando as portas do elevador se abriram, Isabela olhou seu reflexo mais uma vez. Os olhos no espelho não sorriam. O saguão do hotel reluzia sob os lustres de cristal. O perfume, o champanhe e as risadas
misturavam-se num som luxuoso e gelado. Lá fora, a chuva ainda caía silenciosa. Gotas deslizavam pelos grandes vidros como lembranças apagadas. A orquestra de cordas tocava um maracatu lento, grave e ritmado, o compasso de uma alma aprisionada. Eduardo avançou pela multidão como um general. Cumprimentos, apertos de mão, sorrisos ensaiados. Todos o reverenciavam. Palavras sobre lucros, ações, investimentos se cruzavam como lâminas polidas. Isabela caminhava ao lado dele, os saltos ecoando ritmos discretos que ninguém ouvia. Algumas mulheres a olharam dos pés à cabeça, sorriram, cochicharam. Ela captou fragmentos das frases. A esposa do senhor Eduardo. Bonita, mas sem graça. Parece uma modelo perdida numa reunião. Isabela sorriu de leve reflexo automático aprendido com os anos. O sorriso não alcançou os olhos. Levantou a taça. Observou o líquido dourado refletindo as luzes. Seu rosto flutuava ali, distorcido, como uma pintura molhada. No palco, Eduardo discursava. Sua voz ecoava firme no microfone forte, confiante, acompanhada por aplausos ritmados. Ele falava de conquistas, de crescimento, de futuro. Cada palavra dele era uma onda quebrando bela, poderosa, mas fria. Nenhum instante mencionou a mulher que o acompanhara desde os primeiros dias difíceis da empresa. Ela era apenas o silêncio que fazia sua voz soar mais alta. Quando os aplausos cessaram, as pessoas se aproximaram para cumprimentá-lo. Eduardo virou-se, tocou levemente as costas dela um gesto social e seguiu conversando com os parceiros. Isabela permaneceu parada, a taça na mão, a palma gelada. A música mudou para um ritmo mais animado, mas ela só ouvia o próprio coração batendo devagar. Um homem grisalho, antigo parceiro de negócios, aproximou-se. Isabela, você continua com a mesma elegância de antes. Lembro-me de quando abriram o primeiro hotel. Você sorria o tempo todo, tão diferente de agora. Ela inclinou levemente a cabeça. Talvez os anos ensinem a gente a ser mais silencioso. O homem sorriu sem graça e se afastou. A frase dela ficou suspensa no ar, perdida no vazio invisível. Isabela pousou a taça, levantou o olhar para o teto alto do saguão, onde os lustres cintilavam como 1000 gotas de chuva petrificadas. Sob aquela luz, sentiu-se como uma das peças de cristal brilhante, mas sem alma. Afastou-se da multidão e caminhou até a grande porta de vidro que dava para a varanda. Do lado de fora, a cidade ainda úmida refletia as luzes como 1000 pequenos olhos. Isabela ficou parada, os sapatos finos semi-imersos na água. De longe, ouviu uma melodia de samba vindo de um bar à beira-mar, o som da liberdade, da vida simples, do mundo a que um dia pertencera. Por um instante, quis sair, andar pela rua molhada, deixar a chuva apagar a maquiagem e os sorrisos falsos. Mas a voz de Eduardo a chamou de volta. Isabela, venha cumprimentar o Sr. Calderón, diretor executivo do grupo espanhol. Ela se virou. A luz do saguão refletiu em seu rosto, acendendo um brilho frio nos olhos. Caminhou leve, mas cada passo doía por dentro. Eduardo a apresentou ao grupo de parceiros. Eles falavam espanhol rápido e fluente. Um homem mais jovem, de cabelos castanhos e olhar caloroso, estendeu a mão. Senhora Isabela, muito prazer. A voz dele, com sotaque andaluz, era doce e suave. Ela apertou-lhe a mão, o sorriso educado, mas no toque breve, um leve choque percorreu-lhe a pele. Não era desejo, apenas a lembrança de um corpo há muito tempo privado de calor. Eduardo percebeu a cena. Os lábios dele se tensionaram, embora o sorriso para os convidados não se apagasse. Isabela notou o olhar escurecer. Afastou-se, alegando que precisava de ar. Na varanda, a chuva caía de lado. Algumas mechas de cabelo colaram-se ao ombro. Ela fitou o próprio reflexo no vidro molhado, uma silhueta perdida em meio ao luxo. A música mudou para outro maracatu, grave, profundo, como o sopro da alma de Bahia. Por um momento, ela sentiu que seu coração se afastava entre a chuva, o som e a tristeza suave. Pensou, talvez o silêncio também saiba cantar,
apenas ninguém quer ouvir. Uma gota escorreu do beiral até seu pescoço, gelada. Ela ergueu o rosto, deixando as próximas caírem livremente. De algum bar distante, o samba ainda vibrava, convidativo, familiar. Isabela fechou os olhos, imaginou-se girando, o vestido rodando na chuva, os pés descalços seguindo o ritmo do tambor. Por um breve instante, sentiu o coração pulsar outra vez lento, mas vivo. Dentro do saguão, o riso e o tilintar das taças continuavam. O mundo seguia sem ela. Mas lá fora, sob a chuva, percebeu algo nascer pequeno, como a luz distante tremulando sobre o mar noturno. Uma chama frágil de despertar. Ela abriu os olhos, respirou fundo o vento salgado. Sob a garoa tênue, Salvador ainda cantava. E pela primeira vez em muito tempo, Isabela sorriu um sorriso verdadeiro, discreto, mas com a promessa silenciosa de que reencontraria sua própria voz entre as notas da vida que havia esquecido. Quando voltou ao saguão, o som e a luz a envolveram como ondas invadindo a praia. Todos brindavam Eduardo por seu discurso bem-sucedido. Risos, vozes, o tilintar do cristal, mas no meio de tudo isso, Isabela ouviu com nitidez o som do silêncio, o silêncio do seu próprio coração, aquele que a acompanhava há anos. Eduardo estava com o grupo espanhol, a voz vibrante, confiante, poderosa. Ao vê-la entrar, fez um sinal com a mão, um sorriso breve. Isabela querida, vem cá. Ela se aproximou, o sorriso sereno como a superfície da água, mas o olhar profundo e distante como o mar à noite. Ele pousou a mão nas costas dela, gesto de ternura aparente, mas de posse. Ouviu-o dizer com orgulho: esta é minha esposa, Isabela. Palmas leves, elogios educados. Dos espanhóis. Calderón comentou num português arrastado. A esposa do senhor Eduardo é uma mulher de elegância discreta. Um elogio, mas a palavra discreta fez Isabela estremecer. Elegante, mas contida. Um corte sutil, preciso. Ela sorriu e respondeu com calma. A elegância é o que sobra quando o silêncio é a única roupa que nos resta. O grupo riu, achando espirituoso. Só Eduardo a olhou surpreso, o senho franzido como quem ouve uma nota dissonante em sua sinfonia perfeita. Isabela dirigiu-se ao bar, serviu-se de vinho tinto. A luz refletida tingiu-lhe o rosto de âmbar. No espelho atrás do balcão, viu-se entre a multidão como uma espectadora do próprio filme, sem mais ser a protagonista. Todos tinham papéis. Ela, apenas o fundo de cena. Uma mulher elegante aproximou-se, joias faiscando. A senhora é Isabela, não? A voz soava doce, com um toque de pena. Ouvi dizer que foi dançarina de samba. Fui, respondeu Isabela, girando levemente o vinho. Agora só danço nos sonhos. Que pena! A outra sorriu. Uma mulher precisa saber manter-se quieta quando é casada com um homem como Eduardo. A mulher se afastou, deixando atrás o rastro forte do perfume. Isabela ficou imóvel. A frase não a feriu, apenas lhe pareceu irônica. Quietude. Seria isso o que todos esperavam dela? Uma estátua que sorri, que acena no momento certo, que não produz som algum capaz de romper a perfeição do homem ao lado. A música mudou, o violão soou suave, profundo. Isabela ergueu os olhos. Do outro lado do salão, o jovem espanhol com quem dançara antes a observava e sorria. O olhar dele não julgava. Não tinha pena, apenas reconhecia a beleza que ela escondia. Ele se aproximou e falou com voz leve como brisa. Senhora Isabela, gostaria de dançar? Um instante de silêncio. Ela olhou ao redor. Eduardo conversava distraído, sem notar. Parte dela hesitou. Outra parte ardia de vontade de pisar na pista, sentir a música no corpo outra vez. Sim, respondeu quase num sussurro. Ele sorriu, estendeu a mão. Entraram na pista entre casais elegantes que se moviam lentamente. A luz do lustre caía como chuva de cristal. Quando a mão dele tocou suas costas, Isabela sentiu o corpo recordar o ritmo do samba, não o de espetáculo, mas o da liberdade. Fechou os olhos, deixando a música guiar. Lá, o som do tambor era suave. O violão sussurrava como o vento nas palmeiras. Ela girou,
o cabelo solto, o vestido ondulando como o mar tocando a areia. Naquele instante, Isabela não era mais a esposa de Eduardo, nem a mulher discreta e elegante. Era apenas ela viva, radiante, respirando o ritmo da Bahia. Quando a música cessou, alguns aplausos discretos ecoaram. Ela inclinou a cabeça em agradecimento. Ao erguer o olhar, encontrou Eduardo parado no fim do salão. O olhar dele era frio, tenso, misto de surpresa e raiva. Colocou o copo na mesa e avançou. O espanhol sorriu educadamente e se afastou. Eduardo aproximou-se, a voz baixa e cortante. "O que pensa que está fazendo, Isabela?" "Só estou dançando", respondeu ela, serena. Não precisava chamar a atenção de todos. "Não há nós, Eduardo." Ele ficou imóvel. Ela se afastou, deixando-o sob a luz dourada. Isabela saiu para a varanda. A chuva havia parado, mas o chão ainda brilhava molhado. O ar noturno trazia sal e frescor. Respirou fundo, sentindo o frio na pele, o coração pulsando forte. As palavras recém-ditas ecoavam em sua mente mais altas que qualquer música do salão. Atrás dela, ouviu a porta abrir. Eduardo saiu, a voz controlada. "Você me deixou em situação difícil, Isabela." Ela virou-se, encarou-o. Sob a luz amarela, o rosto dele parecia de mármore. "Situação difícil? Eu só dancei. Se isso te envergonha, talvez o problema não seja a dança." Ele a olhou por um longo tempo, sem resposta, e por fim se afastou. Isabela ficou sozinha. O vento leve moveu-lhe os cabelos. Abaixo, o mar batia na costa, lento, constante. Ela sorriu um sorriso entre tristeza e renascimento. Voltou ao salão, pegou o casaco. Ninguém notou quando partiu. Do lado de fora, Salvador brilhava na noite. Caminhando sobre as calçadas úmidas, ouviu o som dos próprios passos misturar-se às gotas remanescentes da chuva. De um bar distante, o samba chamava o velho chamado de si mesma. Parou sob a marquise de um bar antigo, observando as pessoas lá dentro desconhecidos rindo, dançando, vivendo. A música pulsava, livre. Isabela sorriu, moveu o corpo discretamente no ritmo. Dentro dela, uma promessa silenciosa ecoou. "Da próxima vez, vou dançar de verdade. Não por ninguém, só para lembrar que ainda estou viva." A chuva voltou, fina como seda. Ela não se protegeu. As gotas caíram sobre o rosto, misturando-se ao gosto salgado do vento. Salvador a envolveu com o sopro quente da noite tropical, e a cada passo lento rumo ao desconhecido, Isabela sentiu o som do silêncio em seu coração transformar-se, enfim, em música. O amanhecer subia devagar sobre o céu de Salvador, arrastando uma faixa de nuvens rosadas e lilazes que se espalhavam sobre o oceano. A cidade ainda brilhava molhada após a chuva da noite. As pedras do Pelourinho reluziam como espelhos. Isabela acordou cedo, mas não teve pressa de sair da cama. Ficou deitada, olhando o teto, ouvindo o canto dos pássaros na varanda e o som distante das ondas quebrando suave na praia. Ao lado, o espaço vazio. Eduardo já havia saído. Sobre a mesa, um bilhete apressado. "Reunião às 9. Almoço com investidores. Não me espere." Ela leu sem emoção. O papel escorregou de sua mão e caiu no chão, leve como uma folha seca. Dentro dela, apenas um vazio tranquilo, nem raiva, nem tristeza. Apenas um cansaço antigo que se tornara hábito. Isabela levantou-se, vestiu um robe leve e foi até a varanda. O cheiro de sal vindo do mar misturava-se ao aroma do café recém-passado que vinha da cozinha. Lá embaixo, na rua íngreme, mulheres montavam bancas de flores, e seus pregões se misturavam à música de um rádio velho do quiosque próximo, um bolero triste misturado à bossa nova, contando a história de uma mulher que esperava um amor que se tornara vento. Ela sorriu levemente, sem saber por quê. No banheiro, o vapor cobria o espelho, refletindo seu rosto borrado. Quando limpou o vidro, a imagem apareceu nítida, uma mulher bela, mas de olhos cansados e frios. Isabela fitou-se por longo tempo, como se buscasse a jovem sambista que um dia fora. Mas o que via era apenas a mulher moldada por Eduardo, perfeita,
contida e silenciosa. Quem é você? Perguntou a si mesma. A pergunta soou suave e se dissolveu no ar. Incapaz de suportar o aperto interno, decidiu sair. Vestiu um vestido floral simples, sapatos baixos, prendeu o cabelo. Ao cruzar o portão da casa, respirou fundo pela primeira vez em meses, sentiu o ar da cidade tocar, lá de verdade. O Pelourinho, nas primeiras horas da manhã, resplandecia naturalmente. Paredes em azul cobalto, amarelo, ouro, vermelho tijolo, janelas prateadas, tudo cintilava sob a luz jovem do sol. De algum canto da praça vinham os tambores de um grupo de rua, misturados às risadas de crianças correndo. Isabela caminhava devagar, deixando os pés decidirem o rumo. Entrou num pequeno café e pediu um expresso e uma tapioca. A dona do lugar, uma mulher de pele queimada de sol e sorriso acolhedor, exclamou: "A senhora não aparece por aqui há tempos." "Faz tanto tempo assim?" perguntou Isabela. "Uns bons anos. Lembro de você dançando na chuva, lá no largo." Isabela ficou imóvel. O sorriso da mulher despertou lembranças ali mesmo, naquela praça, dançar a samba até a exaustão, sob a chuva de verão, entre tambores e gritos de alegria. O coração vibrou, leve, como se reconhecesse o som do passado. Depois do café, ela desceu a ladeira em direção à antiga oficina de costura, onde sua melhor amiga, Helena, trabalhara. Estavam sem contato havia anos, desde o casamento de Isabela. Helena era franca, intensa, indomável, tudo o que Eduardo detestava, e por isso Isabela se afastara, deixando para trás mais uma parte de si mesma. A porta azul da oficina ainda estava lá. Lá dentro, o som das máquinas de costura misturava-se à rádio tocando Aquarela do Brasil. Quando Isabela empurrou a porta, uma mulher se virou, cabelo cacheado, pele morena, olhos de fogo. "Isabela!" Helena exclamou, surpresa e feliz. As duas se olharam por um instante, sem acreditar. Depois, Helena correu e a abraçou. "Meu Deus, faz tanto tempo." "Tempo demais", murmurou Isabela, sentindo o calor percorrer-lhe o corpo. Helena a puxou para uma cadeira ao lado da mesa de costura. Em cima, rolos de tecidos vivos vermelho, verde esmeralda, amarelo limão, as cores da Bahia, da liberdade, da vida que Isabela perdera. "Pensei que tivesse me esquecido." "Esqueci de mim mesma, Helena." Helena a observou, com ternura e dor. "Então está na hora de se lembrar." Isabela riu, com lágrimas nos olhos. O ateliê cheirava a algodão e café. Cada som, o zumbido das máquinas, o tambor distante, parecia costurar-lhe de volta a vida. Helena abriu um baú antigo e tirou uma fotografia. As duas na festa do Bonfim, de vestidos brancos, flores no cabelo, de mãos dadas dançando samba sob a chuva. A foto amarelada, mas os olhares brilhavam. "Olha para nós", disse Helena, colocando a foto em suas mãos. "Essa mulher ainda está aí, só está dormindo." Isabela olhou por muito tempo. O coração dela estremeceu, como se algo dentro se abrisse. Do lado de fora, a chuva voltou a cair fininha, transparente como lembrança. O som do samba e das agulhas se misturava. Isabela sentiu seu coração bater no mesmo compasso, o som de uma alma acordando. Ela apertou a foto, ergueu o olhar e disse com voz firme: "Eu quero me lembrar de mim." Helena sorriu, os olhos acesos como o sol depois da chuva. "Então vem, amiga." Sob o som da chuva, as duas permaneceram ali, entre tecidos coloridos e o batuque distante. Foi ali, na pequena oficina do Pelourinho, que Isabela começou sua jornada de renascimento, não com gritos, mas com a respiração calma de quem desperta de um longo sono. Pela janela, a chuva reluzia no sol nascente. Uma criança corria na praça, rindo, tentando segurar as gotas. Isabela tamborilou os dedos na mesa, acompanhando o ritmo. Dentro dela, uma antiga melodia renascia, lenta, hesitante, mas viva. À tarde, a chuva cessou, mas o ar de Salvador continuava úmido, cheirando a terra e sal. O sol tímido filtrava-se pela janela, iluminando os rolos de tecido empilhados.
Helena trouxe 2 xícaras de café forte e colocou uma diante de Isabela. Eu senti sua falta. Isabela sorriu, girando a xícara entre os dedos. Eu senti falta de mim também. Helena assentiu, os olhos ternos e travessos. Então vamos começar a te costurar de novo. Ela foi até o armário e o abriu um arco, íris de tecidos. Vermelho rubi, verde esmeralda, preto profundo, branco leite e amarelo limão. Cada um parecia respirar. Helena puxou um rolo de seda preta, brilhante como água. Es et forte, élégante, livre. Isabela tocou o tecido frio, macio, como o sopro da noite. O coração acelerou. Preto a cor que Eduardo odiava. Dizia que fazia as mulheres parecerem perigosas, e ela nunca se sentira tão bela quanto envolta em negro. Ele nunca me deixaria usar algo assim. Helena arqueou uma sobrancelha e sorriu. Então é exatamente isso que você vai usar. Isabela riu uma risada clara, verdadeira, soando como sino. Me ajuda, Helena. Sem palavras, Helena começou a medir-lhe o corpo, cintura, ombros, quadris com o cuidado de quem redesenha uma alma esquecida. As agulhas se moviam, o tecido deslizava, a máquina zumbia a sinfonia da reconstrução. Enquanto Helena costurava, Isabela falava, do casamento árido como deserto, dos jantares silenciosos, das noites em que quis sair, mas recuou diante do olhar frio de Eduardo, das madrugadas ouvindo o mar e se perguntando se alguém ainda lembrava que ela amava dançar samba. Helena escutava em silêncio, só de vez em quando levantando os olhos com doçura firme. Ele te calou por anos, mas não matou tua voz. Isabela abaixou a cabeça, e uma lágrima caiu sobre o tecido preto, marcando um pequeno círculo. Helena pousou a mão em seu ombro. Chora, amiga. A lágrima também costura. Isabela riu entre lágrimas. A risada se misturou ao som da chuva leve lá fora, gotas finas tamborilando nas telhas. Helena lhe entregou um pedaço de tecido. Segura. Isabela encostou-o no rosto, sentindo o frescor da seda. Imaginou o vestido pronto. Simples, firme, ousado na medida. Um desenho da liberdade. Uma armadura de luto e renascimento. E o que o Eduardo vai dizer? Perguntou Helena. Não importa, respondeu Isabela. Pela primeira vez, vou escolher o que vestir. Helena sorriu. Isso. Finalmente, essa é a mulher que eu conhecia. A noite chegou. A luz amarela do ateliê iluminava as 2 mulheres terminando as últimas costuras. Lá fora, a chuva fina misturava-se ao samba da bênção que tocava no rádio, a voz grave de Vinícius de Moraes, abençoando almas que renascem. Isabela se levantou e foi até o espelho grande. Helena ajudou-a a vestir o primeiro molde do vestido, a seda negra, moldando-lhe o corpo com suavidade e força. Quando se olhou, o coração apertou. Pela primeira vez em anos, não viu uma esposa esquecida, mas uma mulher com luz própria. Silêncio. Apenas o som da chuva e da respiração. Isabela tocou o próprio ombro nu e sussurrou, Eu existo. Helena, emocionada, assentiu. É linda. As 2 riram, e o riso ecoou pela sala, misturado à música, à chuva e ao vento que entrava pela janela. Era o som da vida. A noite caiu sobre Salvador. Lá fora, o pelourinho cintilava de luzes, e as gotas presas às telhas pareciam estrelas. No ateliê, o novo vestido preto pendia no alto, reluzindo sob a lâmpada como uma alma recém-nascida. Isabela o observou longamente, com uma alegria que era ao mesmo tempo medo. Sabia que aquele vestido não era só tecido, era uma declaração, uma chama, a voz que fora obrigada a calar. Ao sair, a chuva cessara. O ar morno e úmido trazia o perfume de jasmim do beco. Helena a abraçou forte. Quando vestir isso, lembre-se, não é o vestido que vai mudar tudo. É você. Isabela assentiu, a voz suave como prece. Eu vou lembrar. Caminhou pela rua de pedras antigas, o som dos passos misturando-se aos tambores do samba distante. No fim da ladeira, o mar de Salvador se abria, refletindo o luar. Ela ergueu o rosto para o céu estrelado e murmurou. A sombra acabou. O vento do mar soprou,
trazendo o sal e o perfume da chuva como uma bênção. E ali, na noite quente da Bahia, uma mulher reencontrava sua alma silenciosa, radiante e cheia de vida. A tarde de sexta-feira chegou com o céu pesado sobre Salvador. O ar abafado e o cheiro de chuva iminente cobriam a cidade com uma névoa quente e espessa. O vento vindo da Baía de Todos os Santos trazia o sal e deslizava entre as fachadas coloridas das casas antigas, batendo nos vidros do ateliê onde Isabela estava. Diante dela, no cabide, o vestido preto recém-concluído cintilava sob a luz acesa, brilhava como a superfície calma do mar. Isabela tocou o tecido. Macio, fresco, leve, com uma queda perfeita. Cada ponto de costura era uma prece bordada pelas mãos de Helena. Sentia o coração pulsar ao ritmo das agulhas, como se sua alma tivesse sido costurada de novo a partir dos fragmentos do passado. Está pronto, disse Helena, com voz firme e baixa. E está lindo, como você. Isabela sorriu, os lábios trêmulos. Eu nem sei se tenho coragem. A coragem não nasce do medo, nasce da verdade. As palavras ecoaram dentro dela como tambores ao longe. Verdade. A verdade era que por tempo demais aceitara viver à sombra de um homem tão forte que calava tudo ao redor. E agora havia apenas um modo de romper o silêncio, sair para a luz, ainda que ela queimasse. Helena colocou o vestido dentro de uma capa de veludo negro e amarrou com cuidado. Quando você abrir isso, vai ser o começo. Isabela olhou para o embrulho pendurado à sua frente. O coração se enchia de uma mistura de medo e excitação. Sabia que a noite seguinte mudaria tudo. A festa de Eduardo, a celebração do contrato milionário com investidores estrangeiros, seria a noite em que Salvador diria o nome dele. E pela primeira vez, veria o dela. Ela saiu do ateliê quando a chuva começou. As primeiras gotas eram grandes e pesadas, caindo sobre os telhados como tambores de purificação. As pedras do Pelourinho reluziam molhadas. As luzes dos bares refletiam em dourado e lilás. Helena a acompanhou até a porta. Ajeitou o casaco sobre seus ombros e sorriu com doçura. Não se esqueça, Isa. O que vai brilhar amanhã não é o vestido, é você. Isabela assentiu. Levou aquela frase consigo por todo o caminho de volta. O carro descia pela orla. O mar, escuro sob a tempestade, batia em ondas brancas que explodiam na areia como pinceladas vivas. A cada curva, os faróis cortavam as palmeiras, projetando sombras dançantes no vidro, respirações livres e solitárias. Quando chegou à mansão, já era noite. Eduardo ainda não voltara. Isabela foi direto ao quarto, pendurou o vestido no armário e trancou, guardando-o como um segredo entre as costelas. Tomou um banho demorado, deixando a água quente levar o cansaço e as lembranças pesadas. Diante do espelho, enrolada no roupão branco, a luz amarelada fazia sua pele brilhar, e os olhos, outrora apagados, agora tinham algo incandescente brasa sob a cinza. A porta se abriu lá embaixo. O som dos passos de Eduardo ecoou sobre o mármore, seguido pelo tinir de copos e o borbulhar do vinho. Isabela, você está aí? Estou. Ele entrou. A camisa um pouco amassada, mas o mesmo ar de quem domina o mundo. Amanhã vai ser um dia importante. Preciso que você esteja impecável. Sempre estive, respondeu ela, sem desviar os olhos do espelho. Ele não percebeu o tom que havia em sua voz. Apenas assentiu. Deu-lhe um beijo breve na face, gesto de protocolo, e saiu. A porta se fechou, deixando-a sozinha com o reflexo. Ela tocou o próprio ombro e sorriu. Amanhã, eu vou ser eu. Naquela noite, o vento cresceu. A chuva batia nas janelas como mãos impacientes. Isabela ficou à beira da janela, observando o mar. Relâmpagos riscavam o horizonte, iluminando-lhe o rosto determinado, desperto, vivo. Pegou a caneta e escreveu em seu caderno: eles pensam que sou silêncio, mas sou tempestade. Amanhã, quando a porta se abrir, serei chuva, serei vento, serei samba. Fechou o caderno e suspirou. O vento assobiava pelas frestas, trazendo o cheiro de sal e chuva. Sob o céu de Salvador, a cidade dormia, mas ela permanecia desperta,
sentindo dentro do peito o pulsar de um novo começo. Perto da meia-noite, o telefone vibrou. Uma mensagem de Helena. Durma, minha amiga. A tempestade de amanhã será linda. Isabela sorriu. A tempestade. Sim, uma que não destrói, mas purifica. Abriu as portas da varanda. O vento entrou forte. A chuva gelada tocou-lhe o rosto. Cada gota despertava-lhe a pele, os sentidos, a alma. Levantou o queixo, acolhendo-as. E ali, sob o aguaceiro branco da Bahia, ouviu dentro de si a música do samba, o ritmo da liberdade, da mulher que estava prestes a sair da própria sombra. Aquela noite, Salvador não dormiu. O vento varria os telhados, a chuva caía como tambores de guerra. Em algum lugar, Helena também estava acordada, pensando na amiga, e na casa à beira-mar, entre trovões distantes, Isabela repousava em silêncio, os lábios murmurando um compasso invisível, não o do coração de Eduardo, mas o seu próprio. A chuva continuava, e no som dela, Isabela sonhou que dançava samba na praça, o vestido rodando no vento, o cabelo solto, o riso ecoando. Sonhou com a lua sobre Itapuã, com o sorriso de Helena, com a leveza da liberdade. Quando o último trovão se dissolveu, abriu os olhos. O dia ainda não nascera, mas dentro dela já era manhã. Na manhã seguinte, Salvador despertou sob a umidade da tempestade passada. O sol atravessava as nuvens, iluminando os telhados vermelhos e o mar prateado. O ar era fresco, perfumado de jasmim e sal, como se a cidade tivesse sido lavada. Na mansão da Bahia, Isabela acordou antes das 6. Levantou-se, vestiu o robe de seda e foi à varanda. O céu clareava, as ondas brilhavam ao longe. Inspirou profundamente e sentiu paz, mas não a paz da quietude, a da prontidão. Hoje, tudo mudaria. Sobre a penteadeira, repousava a caixa de tecido preto trazida do ateliê de Helena. Isabela a abriu. O vestido apareceu, fluido, cintilante como água noturna. Passou os dedos pelo tecido. O coração acelerou ao som das ondas, batendo nos rochedos o mesmo compasso do samba dentro dela. Hoje eu vou nascer de novo, murmurou. Eduardo já havia saído, deixando um bilhete. Prepare-se, o carro passa às 8. A caligrafia firme e fria, igual a ele. Isabela dobrou o papel e o deixou de lado. O dia correu calmo. Ela se banhou com lavanda, penteou o cabelo devagar, escolheu o perfume de jasmim e âmbar, o mesmo que usava quando dançava samba. À tarde, o sol dourado inundou o quarto. Sentada diante do espelho, desenhou um traço fino de delineador preto. Pintou os lábios de vermelho profundo, o tom que Eduardo chamava de forte demais. No reflexo, viu uma mulher nova, confiante, viva. Cada gesto, cada olhar era uma declaração silenciosa de retorno. Quando o relógio marcou 8, o carro buzinou. Ela abriu o armário e tirou o vestido. Ao vesti-lo, respirou fundo a seda fria escorrendo sobre a pele como chuva de verão. O tecido abraçou-lhe o corpo com elegância e força. Os ombros nus refletiam a luz. Colocou brincos de pérola. Soltou o cabelo. No espelho, não era mais. A esposa de Eduardo era Isabela, radiante, misteriosa, livre. Descendo as escadas, encontrou Eduardo no salão. Ele levantou o olhar e parou. Por um instante, pareceu ver, lá pela primeira vez. Abriu a boca, mas nenhuma palavra saiu. Vamos? Disse ela serena. Ele apenas acenou. Quando ela passou por ele, o perfume de jasmim pairou no ar como desafio. O carro deslizou pelas ruas de paralelepípedo, passando por casarões iluminados, rumo ao hotel Mar Azul, agora reluzindo como uma festa de luz. Diante do saguão, fileiras de carros de luxo. Eduardo desceu e estendeu a mão. Mas Isabela o olhou nos olhos e saiu sozinha. Os flashes pipocaram. Murmúrios se espalharam. É ela? A esposa do Eduardo? O vestido negro reluzia como veludo sob os refletores, e a pele dourada dela brilhava como mel. Eduardo caminhava ao lado, mas pela primeira vez não era o centro. Entraram no salão ao som de Chega de Saudade.
A voz suave de João Gilberto enchia o ar com melancolia e calor. As luzes refletiam nos cristais e no cabelo de Isabela. As pessoas a seguiam com os olhos, aquelas que antes cochichavam, sem graça, agora silenciavam. Uma senhora elegante se aproximou. Isabela, você está deslumbrante. Obrigada, respondeu ela, com calma e orgulho. Cada passo seu soava como uma batida de tambor discreta. Eduardo, ao lado, sentia algo que não compreendia: orgulho e desconforto misturados. Pela primeira vez, era ele quem estava à sombra. Um fotógrafo pediu uma foto. Eduardo sorriu, passou o braço por seus ombros, mas Isabela inclinou-se levemente, abrindo espaço entre os dois. No clique, ela ficou sozinha, ereta, serena, o olhar voltado para o horizonte. A música acelerou. Um grupo de espanhóis a convidou para dançar. Eduardo hesitou, mas ela já sorria, aceitando. Entrou no salão, o ritmo do samba tomando conta. Seus movimentos eram suaves e firmes. O vestido balançava como maré viva. A luz se enroscava em sua pele. O cabelo girava. O perfume de jasmim se espalhava. Não havia mais máscara, nem silêncio, apenas vida. Eduardo a observava, atônito. As luzes brincavam sobre o rosto dela. Sentiu uma dor estranha, não ciúme, mas o reconhecimento de que nunca a possuíra, nunca a conhecera. Quando a música terminou, aplausos explodiram. Isabela curvou-se, sorrindo. Eduardo aproximou-se, confuso. Isabela, você me surpreende. Espero que sim, respondeu ela, tranquila. Do lado de fora, o relâmpago rasgou o céu. O vento sacudiu as janelas. O trovão rugiu ao longe. A tempestade chegava do mar. A luz azulada iluminou o salão e ali, de vestido negro, Isabela parecia parte do raio, da fúria e da beleza. Eduardo olhou a chuva, depois olhou para ela. Pela primeira vez, não soube o que fazer: prendê-la ou deixá-la livre. Isabela sorriu, suave mas firme. A tempestade chegou, Eduardo. Ele franziu o senho, sem entender. Ela já se afastava, indo até a varanda. As primeiras gotas caíram. O vento trouxe o sal e o jasmim. Isabela estendeu a mão, colheu uma gota fria e murmurou apenas para si: e eu não vou mais me esconder. Dentro do salão, a música e as vozes continuavam, mas para ela só existiam o som da chuva e o bater do próprio coração. Entendeu então que a tempestade não vinha para destruir, e sim para renascer. E ali, sob a chuva branca da Bahia, Isabela sorriu o sorriso de quem voltou a ser quem é, brilhante como um raio rasgando a escuridão. Naquela noite, Salvador vestia-se com o manto prateado da lua. Após a tempestade, as nuvens se dispersaram lentamente, revelando um luar redondo e luminoso suspenso sobre o mar de Itapuã. A luz suave, porém intensa, refletia nas ondas calmas, misturando-se ao som do mar e à música que escapava do salão do Hotel Mar Azul. O ar limpo depois da chuva fazia tudo brilhar: as luzes, os risos, o tilintar das taças e até os corações que batiam dentro daquela festa esplêndida. Isabela entrou nesse cenário e, pela primeira vez, não sentiu medo dos olhares que a seguiam. O vestido preto cintilante moldava-lhe o corpo. O decote deixava os ombros livres para o toque do luar que deslizava pela pele como névoa. Caminhava devagar, cada passo leve, mas cheio do compasso do samba, o ritmo de Bahia, o ritmo da liberdade. A orquestra começou a tocar Wave, de Tom Jobim leve, ondulante, como o balanço do mar. Cabeças se voltaram. No centro do salão, ela surgiu como uma nota viva, em meio à harmonia da sofisticação. Eduardo vinha logo atrás, postura ereta, confiante, mas com os olhos fixos nela, não para guiá-la, mas como se temesse que, num instante, ela desaparecesse naquela maré de luz. Os parceiros espanhóis acenaram, sorrisos corteses e olhares que denunciavam admiração. Senhora Isabela, esta noche está hermosa como la luna. Ela retribuiu com um sorriso discreto, sem modéstia nem arrogância. Eduardo apertou-lhe o ombro, um gesto de posse. Mas Isabela recuou meio passo, mantendo o mesmo sorriso. Distância mínima e suficiente para fazer
Luz sentir o frio. O mestre de cerimônias pediu um brinde. As taças se chocaram num coro cristalino. Eduardo subiu ao palco, o terno negro sob os refletores, o rosto solene. Sua voz soou firme, estudada. Visão, compromisso, futuro. Mas Isabela não o ouvia mais. Fitava o mar pela janela, onde o luar caía em prata líquida. As ondas sussurravam algo que ela compreendia sem palavras que nada mais poderia aprender, lá no silêncio do passado. Quando o discurso terminou, Eduardo voltou confiante, o sorriso de vitória no rosto. Mas o olhar que ela lhe devolveu era calmo demais, e isso o inquietou. A orquestra mudou para um samba lento, convidando os casais à pista. Calderón, o investidor espanhol que certa vez a convidara para dançar, aproximou-se e inclinou-se diante dela. Posso ter a honra desta dança, senhora Isabela? Eduardo abriu a boca para impedir. Ela não dança. Mas Isabela respondeu antes. Zim, compresa. A resposta saiu leve, mas em Eduardo soou como um corte em sua vaidade. Ficou parado, vendo-a afastar-se com serenidade, a mão pousada na de outro homem. A música envolveu o salão. Isabela se movia sem pressa, sem exibição, irradiando a luz de quem voltou a respirar. O luar entrava pelas janelas e repousava sobre seus cabelos e ombros, fazendo-a parecer iluminada por dentro. A cada giro, o vestido refletia o brilho como fragmentos de espelho, e por um instante todo o salão silenciou. Eduardo observava, o coração disparado, os dedos cerrando o copo. Cada sorriso dela era uma lâmina contra o seu orgulho. Ela é minha esposa, pensou, mas sabia. Não era mais. Quando a música terminou, Isabela fez uma reverência, separou-se de Calderón e voltou à mesa. Aplausos soaram. Uma mulher sussurrou. Nunca vi nada igual. Eduardo levantou-se, o rosto sorridente, mas o olhar escurecido. Vamos conversar lá fora um minuto? Claro, disse ela, tranquila. Lá fora, o vento do mar soprava frio. O sal no ar misturava-se ao som das ondas batendo nas pedras. Eduardo virou-se, a voz tensa. O que você pensa que está fazendo, Isabela? Vivendo. Eduardo, você está me expondo diante de todos. Não. Estou mostrando que existo. O silêncio caiu. O luar iluminava-lhe o rosto sereno, os olhos firmes. Eduardo a olhou a mulher que um dia fora pequena sob sua sombra agora parecia um oceano impossível de conter. Você mudou. Não, Eduardo. Eu voltei. Ela caminhou até a varanda. O vento balançou-lhe os cabelos, o vestido ondulou. Eduardo deu um passo, quis tocá-la, mas parou. Um relâmpago brilhou no horizonte, espelhando-se nos olhos dela. Você sente isso? O quê? A tempestade dentro de você. As palavras caíram suaves, mas pesadas. Eduardo não respondeu. O vento soprou mais forte, carregando o perfume de jasmim e sal. Ela o fitou por um instante, depois voltou para o salão, deixando-o só, debaixo do luar intenso de Itapuã. Ele levantou o rosto. A luz fria o cegava, e algo dentro dele se rompia orgulho, medo, consciência tardia. Através do vidro, viu Isabela sorrindo, cercada de luz. O coração se apertou com uma dor nova, não raiva, mas perda. Meu Deus, o que eu fiz com ela? Murmurou. O vento não respondeu, apenas trouxe de longe o batuque do samba, o ritmo da liberdade, da alma de Salvador, da mulher que renascia sob a lua. A chuva voltou, fina e persistente, como se o céu respirasse o cansaço da cidade. O vento do mar encharcava o ar de sal. No salão, a música e as vozes continuavam, mas num canto isolado Isabela permanecia sozinha, o copo meio cheio na mão. As gotas nos cabelos brilhavam como cristais. Do lado de fora, o mar batia compassado, acompanhando o samba lento e melancólico que encerrava a noite. Eduardo entrou novamente. O terno amassado, o olhar escuro, a respiração pesada. Caminhou até ela, cada passo ecoando como aviso. Chega, Isabela. Ela se voltou, calma. Chega do que, Eduardo? De me desafiar na frente de todos. Ela arqueou levemente a cabeça, um meio sorriso contido.
E o que você chama de todos? As pessoas que nem sabem meu nome? O maxilar dele se contraiu. A mão segurando o copo tremia. Você me fez parecer ridículo. Isabela pousou o copo na mesa, o som seco cortando o ar. Aproximou-se um passo. Ridículo é achar que amor é posse. Que silêncio é respeito. Que um casamento vive de medo. Alguns convidados por perto ouviram e fingiram não ouvir. A tensão pairou no ar como nuvem de chuva prestes a romper. Você quer me humilhar? Ele sussurrou, a voz trêmula. Não, Eduardo. Quero que você me veja. A frase caiu como raio. Ele tentou falar, mas a voz não saiu. Vivi anos na tua sombra, te ouvindo falar de negócios e conquistas, enquanto eu sumia. Mas esta noite lembrei quem eu era. E você, sabe quem é sem o seu sucesso? Eduardo fechou os olhos, respirou fundo, como quem engole pedras. Lá fora, uma gota caiu sobre o mármore. A orquestra mudou o tom para insensatez, lenta e triste, espalhando-se pelo ar como confissão. Isabela, não faz isso aqui, por favor. Ela balançou a cabeça, firme. Aqui é o único lugar onde todos podem ver o que sempre foi invisível. O murmúrio cresceu no salão. Um segredo estava sendo revelado no meio da festa dourada. Eduardo falou baixo, a voz metálica, vamos embora agora. Você pode ir. Eu ainda não terminei. Ele tentou pegar-lhe o pulso, mas ela se esquivou com suavidade e decisão. O gesto não passou despercebido. Alguns olhares se cruzaram, cúmplices, curiosos. Eduardo sentiu o sangue ferver. Isabela. Ela sustentou o olhar. Você pode mandar no mundo inteiro, Eduardo. Mas não em mim. Não mais. A frase ecoou, suave e implacável. Houve suspiros, sorrisos nervosos. Eduardo ficou imóvel, o ar preso no peito. Colocou o copo na mesa com força demais. O vinho escorreu, manchando o linho branco como sangue. Isabela observou e ergueu o olhar. Agora você está vendo, disse, baixinho. Ele não respondeu. Apenas a olhou, o rosto em fúria e medo. A raiva queimava, mas o pavor da perda era maior. Sem palavra, virou-se e foi embora. Isabela permaneceu de pé. Levantou o copo, brindou sozinha, um brinde à mulher que finalmente existe. Bebeu o resto do vinho. O gosto era amargo e quente, mas a liberdade tinha sabor doce. A chuva lá fora caía leve, como o aplauso invisível da cidade. Um relâmpago iluminou o salão e o reflexo dela no vidro, olhos brilhando, corpo ereto, vestido negro faiscante. Do lado de fora, vento, chuva, lua. Do lado de dentro, uma chama desperta após anos de sombra. Eduardo, parado à porta, olhou uma última vez. Nenhuma palavra. Ambos sabiam a tempestade entre eles finalmente começara. E desta vez, não haveria refúgio. Era tarde da noite. Salvador ainda não dormia. O céu, espesso como tinta, era cortado por relâmpagos que iluminavam o mar revolto. A chuva havia cessado, mas o vento persistia, vento da baía, quente, úmido e carregado de sal. Na areia diante do Hotel Mar Azul, as ondas batiam incessantes, como o coração violento da cidade após uma noite de excessos. No salão, a festa chegava ao fim. A orquestra tocava o último samba lento, melancólico. Os convidados começavam a dispersar-se, os passos misturando-se ao som das gotas que ainda pingavam do beiral. Apenas duas pessoas permaneciam, Isabela e Eduardo. Em lados opostos do salão, separados por um espaço curto, mas por um abismo denso de silêncio e tensão como o ar pesado antes de uma nova tempestade. Eduardo, ainda de terno, gravata afrouxada, cabelos desalinhados pela chuva, tinha o olhar turvo, não o brilho do costume, mas um nevoeiro de raiva e medo. Parecia um homem que acabara de perder algo que nunca soubera segurar. Bebeu demais, o suficiente para pesar-lhe a voz, não o bastante para anestesiar a mente. Isabela, ainda no vestido negro, sentava-se junto à varanda. O luar banhava-lhe os ombros, deixando a pele reluzente como prata. Ela não o olhava nem falava, apenas girava o copo vazio entre os dedos, os olhos perdidos no mar, ouvindo uma música que só ela escutava.
Isabela. A voz dele saiu rouca, quebrada. Ela não respondeu. Você me fez parecer um tolo. Silêncio. Ele deu um passo à frente, os sapatos ecoando no mármore. Todos olharam para você, rindo de mim. Era isso que você queria? Isabela virou o rosto, o olhar sereno e cortante. Eu só queria existir. Você existe porque eu te dei tudo, gritou ele, a voz embargada. Casa, status, respeito, segurança. Ela se levantou. Não precisou gritar. Sua voz firme bastou para silenciá-lo. Mas nunca amor, Eduardo. Nunca a mim. O vento atravessou o salão. As cortinas voaram como bandeiras. Um relâmpago iluminou o rosto tenso e distorcido de Eduardo. Ele riu, um som seco e amargo. Amor? Você sabe o que é amor? Ela o encarou. Olhos profundos como o mar noturno. Se for controle, sim, você sabe. Mas se for liberdade, carinho, respeito... Então não, Eduardo. Você não faz ideia. As palavras caíram pesadas. O silêncio tomou conta. Só o som do mar e do vento preenchia o espaço. Eduardo avançou 2 passos. Você acha que pode falar comigo assim? Agora posso. Ele ergueu a mão, tentou tocá-la, mas Isabela desviou-se, decidida. O olhar dela não continha medo. E por um instante, à luz do relâmpago, Eduardo percebeu algo que o desarmou. Ela havia mudado. Não tremia mais diante de sua voz, não buscava apaziguar sua raiva. Ficava ali, ereta, calma, e a força do olhar dela o reduzia. Ela murmurou, num sussurro rouco. Eu te perdi, não é? Você nunca me teve. As palavras partiram o ar. Eduardo virou-se, passou a mão pelos cabelos, foi até a varanda. O vento rugia, e as primeiras gotas voltavam a cair. Olhou o mar, respirou fundo, tentando controlar-se. Tudo o que eu fiz foi por nós. Não, Eduardo. Foi por você. E eu fui só o enfeite do seu sucesso. Ele voltou a olhar os olhos vermelhos, talvez por lágrimas contidas. Você fala como se eu fosse um monstro. Não, Eduardo. Monstros sabem quando machucam. Pela primeira vez, ele abaixou a cabeça. Do lado de fora, a chuva engrossava, despejando anos de silêncio sobre o telhado. Encostado no parapeito, com o luar refletido nas pupilas, Eduardo parecia dissolver-se. Isabela aproximou-se da porta, o brilho da lua desenhando-lhe o rosto. A chuva pingava forte no batente. Ela ergueu a mão, tocou uma gota que escorria pela fresta. A chuva lava tudo, Eduardo. Até o amor que não foi cuidado. Ela a olhou longamente. E, por fim, enxergou algo que sempre recusara. A solidão dela, o espelho da própria. Isabela deu um passo para fora. A chuva molhou-lhe os ombros, o vestido colando ao corpo. Ela ergueu o rosto e fechou os olhos, respirando fundo. Cada gota que a tocava parecia apagar os anos de esquecimento. Eduardo permaneceu atrás do vidro, observando-a. A mulher na chuva, reluzindo ao luar, livre imagem que o perseguiria para sempre. Ela voltou o olhar, a voz misturando-se à chuva, clara como prece. Se quiser me encontrar de novo, aprenda a enxergar. Então desceu os degraus, sumindo sob o véu da tempestade. A lua espalhava-se na água, coroando-a com um brilho sagrado. Eduardo ficou parado, as mãos trêmulas, o coração pesado. O samba lento soava ao fundo canção de despedida e renascimento. Vendo-a desaparecer na noite, compreendeu. O ciúme não era por outro homem, mas pela liberdade que ele mesmo nunca teve, a liberdade que ela reencontrara. Ergueu o rosto para o céu. Deixou a chuva cair, fria, salgada, verdadeira. Fechou os olhos e se deixou levar o mar rugindo como consciência tardia. Naquele instante, o homem que acreditava possuir tudo sentiu-se completamente vazio. A chuva em Salvador durou até o amanhecer, como se a cidade também chorasse sua culpa. O mar batia forte nas pedras, ritmado como um coração aflito. No salão quase escuro do Mar Azul, as luzes se apagaram. Apenas o luar permanecia, refletindo-se no chão de mármore onde as pegadas molhadas de Isabela ainda marcavam sua passagem. Eduardo sentou-se nos degraus, a camisa aberta, o cabelo molhado colado à testa.
Não sabia quanto tempo ficou ali. O som da chuva e das ondas tornara-se uma única voz grave, constante, interminável. Em suas mãos, o copo quebrado misturava vinho e água da chuva, o vermelho escorrendo no chão como sangue. Ele fitou o líquido, vendo ali o orgulho dissolvido. Ela se fora, sem gritar, sem exigir. Apenas foi. E o silêncio dela era a lâmina mais afiada. Eduardo sabia. Vencera muitas batalhas, mas perdera a única que importava para o olhar tranquilo da mulher que um dia o amou. Levantou-se, foi até a varanda. A chuva o atingiu em cheio, fria e purificadora. Cada gota parecia um golpe e um perdão. O mar era um espelho trêmulo, a lua, um coração descompassado. Isabela, chamou, a voz rouca. A palavra se dissolveu nas ondas. Lembrou-se dos jantares silenciosos, dos sorrisos automáticos, dos olhares vazios que ele nunca viu. Tudo o que antes chamava de estabilidade, agora era prova de sua cegueira. A chuva engrossou, o vento cortou. Eduardo voltou para dentro, tirou o paletó encharcado e sentou-se. O corpo pesado, a mente latejando. Dentro dele, a voz dela ecoava: "Você nunca me teve." Ele sorriu, um riso curto e dolorido. Entendera, enfim. Nunca amara Isabela, amara o poder de ter, lá. Ela fora sua extensão, não sua companheira. E agora, brilhando sozinha, sua luz o cegava. Foi até o vidro, olhou a cidade sob o véu da chuva. As luzes tremiam, respirando. Tocou o vidro frio. E eu estraguei tudo. A confissão sumiu no vento. Saiu do hotel e dirigiu pela Orlavazia. A água acumulada refletia os postes como estrelas quebradas. O limpador varria o para-brisa, mas a visão continuava turva não só pela chuva, mas pelas lágrimas que ele não conteve. Chegou à mansão perto das 4. A casa escura, silenciosa. Entrou. O perfume de jasmim ainda flutuava no ar. Cada passo ecoava no mármore frio. Sobre a mesa, o xale que Isabela usava sobre os ombros. Eduardo pegou, levou ao rosto, respirou fundo. O cheiro familiar apertou-lhe o peito. E pela primeira vez em muitos anos, chorou em silêncio. As lágrimas desciam misturadas à água da chuva. Sentou-se. As palavras dela voltavam em ondas. Ridículo é achar que o amor é posse. Se quiser me encontrar de novo, aprenda a enxergar. Um relâmpago iluminou-lhe o rosto cansado, despido. Pela primeira vez, viu-se pequeno. Pegou o celular. Nas fotos antigas, ele sempre à frente, ela ao fundo, borrada, sorrindo pouco. Nunca percebeu aquele olhar, o olhar de quem foi apagada. Agora o via em todas. Deixou o aparelho cair sobre a mesa. Abriu a janela. A chuva entrou, molhando o chão. Não impediu. Lá fora, o mar rugia. No horizonte, uma luz fraca piscava, talvez uma casa, talvez Pelourinho, o lugar que ela amava. Pensou, ela não desapareceu, só saiu do meu mundo. Sentou-se no chão, recostou-se na parede. A água escorria pela roupa, mas o frio era interno, e nesse vazio surgiu um clarão. Arrependimento verdadeiro. Fechou os olhos, murmurou como quem reza: "Isabela, me ensina a ver." Nenhuma resposta. Só a chuva e o mar. Mas entre as gotas, ouviu o som do próprio suspiro de um homem que finalmente compreendia que, para amar, é preciso soltar o poder. O amanhecer chegou. A chuva cessou. O ar estava limpo, úmido. A primeira luz entrou pela janela, refletindo-se no chão molhado. Eduardo ainda estava ali, os olhos fundos, mas nos lábios um leve sorriso, o sorriso de quem, enfim, enxergou. E, no silêncio da manhã de Salvador, uma promessa germinou. Ele a encontraria de novo não para possuir, mas para aprender a amar. Amanhã em Salvador nasceu com uma luz estranha, nem brilhante, nem triste, mas suave, úmida, suspensa no ar. O mar parecia um espelho, quebrado apenas por pequenas ondas que sussurravam na areia. A cidade, depois da longa noite de chuva, parecia lavada, os telhados, as paredes, até as dores ainda úmidas dentro do peito das pessoas.
Na casa à beira da Baía de Todos os Santos, o ar da manhã infiltrava-se por cada fresta, iluminando o pó fino do silêncio acumulado. Eduardo estava sentado sozinho na sala. Sobre a mesa, uma xícara de café frio e um vaso com hibiscos vermelhos às flores que Isabela gostava. Ele não dormira. Os olhos fundos, o cabelo desgrenhado, a camisa branca amassada, o colarinho aberto. Daquele homem controlado, elegante, restava apenas a lembrança. O relógio marcou 8 horas. A porta do andar de cima se abriu devagar. Isabela desceu. Usava um vestido simples, branco e leve. O cabelo preso de modo descuidado, os pés descalços. A luz da manhã tocava-lhe o rosto sereno, mas nos olhos ainda havia uma tristeza fina como fio de seda. Cada passo sobre o piso de madeira soava como um chamado para a casa acordar do longo mutismo. Eduardo ergueu o olhar. Quando seus olhos se encontraram, o tempo parou. Nem o som do mar, nem o canto dos pássaros, só o silêncio entre os dois. Bom dia, disse ela. Calma, sem frieza, sem afeto. Bom dia, respondeu ele, rouco, contido. Ela sentou-se diante dele, pegou a xícara sobre a mesa, cheirou e murmurou: ainda está frio. Eduardo quis responder, mas as palavras lhe faltaram. Limitou-se a olhar a tentar, enfim, ver. Olhou o rosto sem maquiagem, o cabelo solto, as mãos finas segurando o café. Naquela simplicidade, reconheceu a mulher que amara, mas nunca compreendera. Você dormiu bem? Perguntou, hesitante. Melhor do que em muitos anos. A resposta era leve, mas cortava. Ele apenas assentiu, aceitando o golpe sem se defender. Mexeu o café, mesmo frio. Depois de um tempo, ela comentou, olhando o mar. O mar está calmo hoje. Depois da tempestade, sempre fica calmo. Até o coração. A pergunta o fez prender o ar. Ela não o olhava, mas atingira o centro do que doía. Respirou fundo. Estou tentando. Isabela voltou o rosto. A luz nos olhos dela lembrava o brilho do sal sob o sol. Não disse nada, mas o olhar bastou para despir-lhe a alma. Você está diferente, disse, por fim. A noite passada mudou tudo. Mudou para você ou para nós? Ele apertou as mãos. Eu não sei. Só sei que, quando te vi indo embora, percebi que esta casa ficou sem vida. Nada faz sentido sem você aqui. Ela sorriu. Triste, mas doce. A casa sempre esteve vazia, Eduardo. Você só percebeu quando o silêncio ficou grande demais. O vento do mar entrou pela janela, trazendo o cheiro do sal e do jasmim. Uma pétala de hibisco caiu na xícara e ficou flutuando. Eduardo abaixou a cabeça, os dedos entrelaçados como em prece. Eu fui cego. Ficou tempo demais no escuro. Respondeu ela sem rancor. Ele ergueu o olhar molhado, verdadeiro. Eu quero aprender a ver. Ela permaneceu em silêncio. Sentiu algo novo dentro de si, não perdão, não amor, mas um leve despertar. Levantou-se e foi até a janela. Ver não é olhar, Eduardo. Ver é sentir. Oisai, disse ele, aproximando-se. Ficaram lado a lado, observando o mar. A água reluzia em prata sob o sol tênue. As ondas batiam suaves, persistentes. Lembra quando você me perguntou o que eu sentia quando dançava? Lembrou. Era como isso. Apontou para o mar. Livre. Viva. Virou-se para ele. Se um dia você conseguir sentir isso comigo, talvez a gente ainda tenha salvação. E saiu, deixando-o diante da janela aberta, o vento preenchendo a casa. Eduardo fechou os olhos e ouviu o próprio coração misturar-se ao som das ondas. Sabia. Ela ainda não o perdoara, mas não havia ido embora. E nisso havia esperança não de amor, mas de aprender a amar. Lá fora, a lua se apagava diante do sol nascente. O mar clareava em tons de azul pálido. Eduardo respirou fundo, sentindo o cheiro das flores e do sal, o perfume de um recomeço. E a casa que por tanto tempo fora túmulo do silêncio respirou pela primeira vez. O meio-dia chegou devagar. A luz dourada se espalhava pela praia como tecido de seda. A casa permanecia aberta, o vento levando o cheiro de jasmim e sal por todos os cantos.
Havia leveza ali, mas também uma névoa de silêncio, não o da distância, mas o da espera. Isabela havia preparado chá de hortelã. Serviu 2 xícaras, empurrando uma para ele. Eduardo segurou a porcelana, não por calor, mas para ter algo a que se prender. Nenhum falou por alguns minutos. Apenas o relógio e o murmúrio das ondas. Então ela perguntou: "O que você quer, Eduardo?" Ele ergueu o rosto. Nos olhos, cansaço e lucidez. "Quero consertar o que quebrei." "E você sabe o que foi que quebrou?" O vento balançou as flores na mesa. Ele demorou, depois respondeu, baixo: "Você. Eu quebrei você." Ela uniu as mãos sobre o colo. Não desviou o olhar, mas algo vibrou dentro dela. "E o que vai fazer com os pedaços?" "Aprender a colá-los devagar, mesmo que leve a vida inteira." As palavras não eram belas, mas eram verdadeiras. E na verdade delas, ela ouviu o som de um coração tentando falar pela primeira vez. "Eu não quero promessas, Eduardo." "Eu sei", disse ele. "Desta vez, vou provar em silêncio." "Silêncio?" "Sim. Passei anos usando palavras para te calar. Agora vou usar o silêncio para te escutar." Ela o observou longamente. Nos olhos dele, não havia mais ferro, só um brilho humano, frágil e sincero. Isabela virou-se para a janela. O mar brilhava sob o sol, as ondas batiam constantes. "Você vai ter que ouvir muito, Eduardo." "Estou pronto." "E vai ter que esperar. O tempo que for preciso." Ela sorriu, leve, verdadeiro, um sorriso de reconhecimento, não de reconciliação. Caminhou até a porta, olhando o jardim. O céu azul ainda guardava nuvens prateadas. "Sabe o que é estranho?" perguntou. "O quê?" Mesmo depois de tanta chuva, o jardim floresceu de novo. Ele entendeu. Não era só o jardim, era ela. Foram juntos até a varanda. As flores vermelhas brilhavam sob as gotas d'água. Uma borboleta azul pousou num galho. A cena simples trazia à paz prova de que a vida sempre encontra caminho. "Eduardo, se você realmente quer mudar, ela conteve o fôlego. Comece aprendendo a viver fora dos números. Fale menos de lucros, mais de sentimentos. Desligue o celular quando o sol se põe. E olhe para mim quando eu estiver falando. You prometo." "Não promete, faz." A frase soou suave, mas firme como uma verdade antiga. Ela caminhou pela varanda, tocando as flores ainda molhadas. O vento levantou o vestido branco. Eduardo a observava não com medo de perder, mas com fé. Sabia, para tê-la de volta, precisava tornar-se outro. Não um homem de poder, mas de escuta. Lá fora, o mar marcava o tempo com suas ondas. Dentro, o relógio acompanhava. O silêncio entre eles já não era vazio, mas pleno o silêncio que fala na batida do coração. "Obrigado por ainda estar aqui", disse ele, quase num sussurro. Ela não se virou, mas sua voz veio leve, firme. "Ainda estou, mas não mais como sombra." O vento do mar entrou, espalhando o perfume das flores. A porta abriu-se um pouco mais como se a própria casa respirasse. E ali, entre o sol e o sal, 2 antigos amantes começaram a existir de novo não como antes, mas como almas recém-nascidas. A tarde em Salvador espalhava uma luz suave como mel, escorrendo sobre o mar azul escuro. O oceano estava calmo, respirando em ondas leves, como se exalasse o cansaço de quem sobreviveu a uma tempestade. No jardim à beira da Baía de Todos os Santos, o vento trazia o perfume do jasmim e o sal, balançando as flores vermelhas de hibisco. A casa, antes fria, agora tinha presença humana tênue, mas viva, como a chama que volta a acender depois da ventania. Eduardo estava na cozinha. Uma cena rara, o homem dos contratos, das ações e dos jantares elegantes diante de um fogão comum, de mangas arregaçadas, picando cebola. O cheiro ardido fazia seus olhos lacrimejarem, mas ele não parava. Diante dele, o caderno de receitas de Isabela aberto na página de moqueca de camarão, o prato que ela amava e que há anos não se fazia naquela casa. Ele cozinhava devagar, atento, como se pudesse reparar memórias com uma colher de pau. O óleo fervia, o alho dourava,
O leite de coco se misturava ao açafrão e à pimenta, e o ar enchia-se de um aroma quente, tropical. Cada gesto era uma confissão sem palavras. Atrás dele, passos suaves. Isabela surgiu na porta, cabelo solto, vestido cor de areia. Inclinou a cabeça, surpresa e divertida. Eduardo, eu não acredito que estou vendo isso. Ele virou-se, o rosto úmido de suor e um sorriso cansado, mas verdadeiro. Para tudo existe uma primeira vez, não é? Ela se aproximou, envolta pelo cheiro de cebola e leite de coco. Você está tentando me impressionar? Não, ele respondeu. Estou tentando te alimentar. Ela se espantou não pelo humor, mas pela simplicidade do tom. O vapor da panela embaçava a janela. Você vai acabar queimando tudo. Então fica e me ajuda. Isabela hésitou, depois assentiu. Ficaram lado a lado, sem falar. Só o som da faca, da fervura e do vento entrando pela janela. Simples, inédito. Pela primeira vez em anos, partilhavam o mesmo espaço sem dor, sem defesa, apenas presença. Quando o prato ficou pronto, Eduardo levou a panela para a mesa da varanda. A luz do entardecer tingia tudo de dourado. 2 tigelas de cerâmica, o mar ao fundo. Isabela provou uma colher, em silêncio. E então? Ele perguntou, apreensivo. Salgado demais, respondeu, com um meio sorriso. Ele arregalou os olhos, depois riu alto um riso tosco, sincero. E ela riu também. O riso de ambos quebrou anos de pedra. Comeram em silêncio. O som das ondas misturava-se ao tilintar das colheres. Quase no fim, Isabela disse, você nunca cozinhou para mim, porque eu achava que podia comprar tudo. E agora? Agora eu sei que o amor não se compra. Ele se cozinha devagar. Ela pousou a mão sobre a mesa, perto da dele. Uma pétala de hibisco caiu entre ambos. Nenhum dos dois a afastou. Depois caminharam pela praia. A areia morna, a água tocando-lhes os pés. Ela à frente, ele um pouco atrás, perto o bastante para acompanhar, longe o bastante para respeitar. Eduardo, ela disse, sem se voltar. O perdão não é um presente. É um processo. Oisai. Respondeu baixo. Filma, mas quero caminhar esse processo contigo. Ela parou. O sol poente fazia os olhos dela brilharem em âmbar. E se no caminho eu me cansar? Então eu sento contigo até o vento mudar. A resposta a fez estremecer. O vento soprou, bagunçando-lhe o cabelo. Ele ergueu a mão, quis afastar uma mecha, mas parou. Ela o olhou sem medo, ainda sem plena confiança. Você ainda está aprendendo. E vou continuar. Continuar amandando. O mar corria atrás dos pés deles. Ao longe, um bar tocava a samba da bênção, som quente, compassado, pulsando como o coração após o temporal. Quando o sol mergulhou no horizonte, ela disse, quase num sussurro, Eduardo, às vezes o amor não morre, só muda de forma. Talvez agora ele esteja na forma certa. Isabela sorriu. Pequeno verdadeiro. Um germe de fé. O céu se tingiu de violeta. As ondas cantavam. Ficaram lado a lado, sem toque. O silêncio entre eles, enfim, era paz. O amor vai ser simple desta vez, murmurou ele. Assim deve ser, respondeu ela. O mar os envolveu. E Salvador, com suas luzes acendendo à beira d'água, retomava o ritmo do samba, o ritmo de quem sabe recomeçar. A manhã seguinte nasceu cristalina. O mar sussurrava na areia, aves brancas cortavam o azul do céu. Ao longe, o som dos berimbaus e das risadas de crianças ecoava nas ruas. A cidade cantava a canção da vida simples. Na casa da Bahia, não havia toques de telefone nem passos apressados. Apenas o farfalhar da vassoura e o aroma de café recém-torrado. Eduardo acordara cedo. Vestia calça de linho, camisa leve, sem relógio. À frente, uma folha em branco, uma caneta e uma xícara fumegante. Ele escrevia. Não um relatório, nem um contrato. Uma carta. Sua caligrafia, antes rígida e fria, agora tremia de humanidade. Isabela, eu já acreditei que o amor podia ser controlado, que o silêncio significava paz, que meu sucesso podia te orgulhar. Agora sei.
Quando o silêncio dura demais, o amor não morre, ele sufoca. Eu te deixei semar. Se você ainda está aqui, não é porque eu mereço, mas porque você é mais corajosa do que imaginei. Não vou prometer nada. Só vou aprender a falar menos e a ouvir mais. E dobrou o papel, colocou-o ao lado do vaso de hibiscos e foi ao jardim, onde Isabela regava as plantas. Ela usava um vestido de algodão claro, o cabelo preso, o rosto calmo. Quando o viu, sorriu de leve. Você acordou cedo. O sol não esperou por mim. Ela riu e voltou a molhar as flores. Ele a observava com ternura. Cada gesto dela, o modo de inclinar o regador, de tocar o caule tinha o ritmo de quem vive. Posso ajudar? Você sabe diferenciar uma erva daninha de uma flor? Ainda não. Mas posso aprender. Eduardo cuidando de flores. Isso eu quero ver. Ela riu. Ele ajoelhou-se ao lado dela, tentando arrancar o mato. Assim? Não. Isso era um broto de hibisco. Ele arregalou os olhos e riu alto. Ela o acompanhou. O riso deles, leve, misturado ao som do vento, parecia a própria vida voltando. Trabalharam juntos. Ele aprendeu a sentir a terra, a dosar a água, a respeitar o tempo. Suor escorria-lhe na testa, mas não reclamava. Quando uma gota espirrou no rosto dela, ele ergueu a mão para enxugar e parou. Ela o olhou, e o olhar suavizou. Você está diferente, Eduardo. Talvez seja o sol, ou talvez seja você. Ela nada respondeu, mas o coração pulsou mais forte. Ao meio-dia, sentaram-se sob a buganvília. O vento trazia o gosto do sal. Eduardo tirou a carta do bolso e a entregou. Escrevi para você. Ela leu em silêncio. Cada palavra a tocava como uma maré mansa. Não eram promessas, eram verdades. Quando terminou, disse: Você finalmente aprendeu a falar simples. Foi o silêncio que me ensinou. Ela devolveu o papel, sem mais palavras, olhando o mar. O perdão ainda não havia chegado, mas a esperança já respirava. No fim da tarde, o céu de Salvador se fez ouro. Isabela estendeu um pano branco no chão do pátio, colocou frutas, 2 copos de água de coco e 2 livros. Fez um gesto para que ele se sentasse. Senta. Ele obedeceu, sem falar de trabalho. Prometeu. Sem prometer. Ela sorriu. Ficaram lendo. O vento virava as páginas. De vez em quando, seus olhares se encontravam e fugiam. Era tranquilo, real. Quando o sol tocou o mar, Isabela falou, suave, Eduardo. O perdão não vem de repente. Vem como a maré. E o que eu faço até ela chegar? Fica. Só fica. Ele assentiu, os olhos marejados. Ela voltou-se para o mar. As ondas subiam, desciam, compassadas. Ali, entre o som das águas e o sopro do vento, não precisavam dizer mais nada. A cidade se acendia, refletindo o luar nascente. O mar cantava. O vento respondia. E por um instante, eles também cantaram não com vozes, mas com o silêncio sereno de quem aprendeu a recomeçar. Os dias seguintes trouxeram a estação de sol intenso a Salvador. A chuva se despediu, deixando um céu azul translúcido, e o mar brilhava em fragmentos de prata sob a luz. O vento, carregado de sal e jasmim, soprava dos jardins à beira da baía. A cidade parecia sorrir após um sonho longo e dentro desse sorriso, uma nova história começava devagar. Isabela acordou cedo e abriu a janela. A luz tocou-lhe o rosto, acendendo seus olhos cor de âmbar. Sobre a mesa, um maço de folhas bem organizadas. No topo, o título A Mulher que Dançava na Chuva. Ela escrevera por várias noites seguidas como quem costura feridas, como quem se descobre ao colocar em palavras o que antes era silêncio. O texto contava a história de uma mulher que aprendera a reencontrar sua voz ao dançar sob a tempestade. Um toque na porta. Eduardo entrou, trazendo 2 xícaras de café. Colocou uma diante dela, sem dizer nada, apenas um sorriso calmo, despretensioso. Você acordou cedo. O barulho do mar me acordou. Ela sorriu. Então você está aprendendo a ouvir o mar. E você está escrevendo sobre ele, sobre o mar e sobre mim.
Eduardo observou a pilha de páginas. A caligrafia dela tinha ritmo, leveza, o mesmo timbre da voz que ele reaprendia a ouvir. Posso ler? Ainda não, respondeu ela, suave. Preciso terminar de entender quem eu sou primeiro. Ele assentiu. Aprender a não insistir também fazia parte do processo. Ao meio-dia, o sol se espalhava sobre os telhados vermelhos. Isabela recebeu uma carta em envelope creme, com o selo do Instituto de Arte e Movimento, em São Paulo. Abriu um convite formal. Uma vaga de professora para um curso de expressão corporal feminina, 6 meses. Uma chance rara. Um sonho antigo, adormecido nos anos do casamento. O coração bateu rápido. Não veio a alegria primeiro, mas o medo do real, do partir. Quando Eduardo voltou do ateliê, um espaço simples, onde agora ajudava na reforma de uma escola infantil, encontrou-a na varanda, a carta nas mãos. O que é isso? Um convite, disse, serena, para ensinar dança e expressão em São Paulo. O vento soprou entre eles. 6 meses, murmurou ele. Ela assentiu. É o tipo de coisa que eu teria recusado antes, porque você não gostaria. E agora? Agora eu quero ir. Eduardo baixou o rosto. Não houve raiva nem veto. Apenas silêncio denso, mas diferente. Não o silêncio do domínio, mas o da aceitação difícil. Ela pousou a carta e falou baixo. Eu não quero fugir de você, Eduardo. Só quero seguir meu caminho. E, se ele ainda levar até você, será por escolha, não por costume. Ele ergueu os olhos. O entardecer dourava-lhe o rosto. Você deve ir. Ela o fitou, surpresa. Você fala sério? Sim. Respirou fundo. Porque amar também é soltar. Ela sorriu, os olhos úmidos. Você aprendeu rápido demais. Aprendi com a melhor professora. Riram. Um riso leve e triste, o riso de quem compreende a distância sem precisar odiá-la. À noite caminharam pela praia. O vento salgado soprava, e a lua nova desenhava prata sobre a água. Ela deixava pegadas pequenas, ele maiores, que o vento apagava logo depois. Tem medo? Perguntou. De quê? De ir. Um pouco. Mas tenho mais medo de ficar parada. Eduardo assentiu. Quando você voltar, quero te ver dançando. Ou você? Eu vou ficar. Tentando dançar com a vida. Promete? Sem prometer. Respondeu, sorrindo. Pararam. O mar arrebentava. Espuma branca. Ela o olhou e o silêncio entre eles disse o que palavras não poderiam. Nós mudamos. O vento cresceu. O som de um samba distante preenchia o ar, não alegre, nem triste, apenas vivo. E ali, sob a lua, um aprendia a partir e o outro a permanecer. O dia da partida chegou com o céu luminoso. O aeroporto à beira-mar fervia de movimento. Eduardo dirigiu em silêncio pela estrada costeira de Itapuã. O rádio tocava Caetano Veloso, Coração Vagabundo. O violão simples, a voz serena. Isabela olhava o mar pela janela, azul e infinito. Ele a observava de relance, gravando cada detalhe, o cabelo, a luz no rosto. Vai sentir falta daqui? Do mar? Sempre. E de mim? Ela virou o rosto. Se eu disser que sim, você me deixaria ir? Ele respirou fundo. Mesmo assim. Então é por isso que vou leve. Quando o carro parou, ela desceu. O vento trazia cheiro de sal. Ele a ajudou com a mala. Ficaram frente a frente, quietos. 6 meses passam rápido. Às vezes, 1 minuto muda tudo. Ele sorriu, apertando a alça da mala. Vai. Vive tudo. Não economiza nada. E você? Eu fico, tentando não morrer de saudade. Ela riu entre lágrimas. Você está se saindo muito bem em ser humano, sabia? Ainda estou aprendendo. Isabela o abraçou. Um abraço longo, inteiro. Não havia despedida, só gratidão. Eduardo, quando dançar, não conte os passos. Sinta a música. E você? Quando ensinar, lembra de quem te ensinou o silêncio. A lição mais difícil de todas. Olharam-se uma última vez. Ela virou-se e entrou. O vestido branco desapareceu na luz. Ele ficou ali, parado até não ver. Lá mais.
o mar ao fundo, as ondas eternas. De volta à cidade, Eduardo dirigiu devagar pela orla. As ruas coloridas, as feiras, o som de tambores e gargalhadas. Antes ele ouvia barulho. Agora, escutava o ritmo de Salvador. Parou no Pelourinho. A praça vibrava. Jovens batiam tambores, crianças dançavam. Ele sentou num banco, fechou os olhos. O som dos tambores atravessou-o. Pela primeira vez, ele não resistiu. Não analisou. Sentiu. Levantou-se. Seguiu o compasso. Um passo, depois outro. Alguém o chamou para o círculo. Ele negou com a cabeça, depois sorriu e entrou. Trocou passos errados, riu alto, suou. E ali entendeu o que Isabela dissera. Não conte os passos. Sinta a música. O corpo se libertou. O orgulho, o medo, tudo se dissolveu no ritmo do tambor. Ao cair da tarde, voltou para casa. O vento trazia sal e calor. A casa estava quieta, mas não vazia. Na mesa, o vaso de hibiscos e os manuscritos dela. Ele abriu uma página ao acaso. O amor é como o mar. Não se prende, se observa. Ele vem e vai, mas nunca deixa de tocar a areia. Eduardo sorriu. Lá fora, as ondas batiam. E pela primeira vez, ele achou bela a solidão. Pegou o celular, gravou uma mensagem curta. Isabela, o mar ainda canta. E eu estou ouvindo. Guardou o arquivo sem enviar. Bastava saber que podia sentir. A noite desceu sobre Salvador. A cidade cantava. O mar respondia. E dentro da casa à beira da baía, um homem escutava o som das ondas em paz. Pela primeira vez na vida. 6 meses se passaram. Salvador mudou de estação. O mar voltou a receber as primeiras chuvas do verão. A cidade continuava vibrante, viva, ainda com o compasso de samba que lhe era próprio. Mas, para Eduardo, cada dia já não era o mesmo. Cada amanhecer era uma promessa, cada entardecer, uma prova. Desde que Isabela partira, ele aprendera a viver de outro modo. Pela manhã, acordava cedo, preparava café, abria as janelas para deixar o vento do mar entrar. Já não ligava o celular, não lia jornais, nem via as cotações. Caminhava até a areia, ouvia o som das ondas, respirava fundo e depois voltava para escrever algumas linhas no diário. As páginas se enchiam de palavras, não para enviá-las a ela, mas para guardar o que ainda não fora dito. Escrevia sobre o cheiro do vento, sobre o brilho da lua, sobre a saudade. Havia dias em que escrevia apenas uma palavra. Saudade, a lembrança que se infiltra até a pele. À tarde, ia até o pequeno ateliê perto do porto, onde as crianças ainda jogavam bola e pintavam as paredes. Ajudava-as a repintar portas de madeira, a desenhar flores, peixes, ondas sinuosas. Falava pouco, mas sorria mais. Os moradores já se acostumavam com a imagem daquele homem antes conhecido como empresário de sucesso, agora sentado sob um telhado de zinco, mãos sujas de tinta, assobiando. Certa vez, ao cair da tarde, um menino chamado Mateus lhe perguntou: "Tio Eduardo, você tem mulher?" Ele riu. "Tinha. Agora ela está dançando em outra cidade. E vai voltar." Ele olhou o mar avermelhado e respondeu: "O mar sempre traz de volta o que ama à praia." O menino não entendeu bem, mas acenou e continuou jogando bola. E Eduardo, pela primeira vez, sentiu o coração leve. As cartas de Isabela continuavam chegando. Curtas, simples, às vezes apenas algumas linhas. As aulas estão cheias de meninas que aprenderam a dançar sem medo. Hoje, quando a música começou, pensei em você olhando o mar. Ele guardava todas, alinhadas na gaveta. Cada carta era uma nota de um samba distante entre os dois sem toque, mas no mesmo compasso. Numa noite, depois da chuva, Eduardo sentou-se na varanda. A lua cheia iluminava o mar, cintilando como 1000 espelhos. O som das ondas misturava-se ao vento, formando uma melodia sem palavras. Ele ergueu o rosto, olhou a lua e murmurou: "Você também está vendo isso, né, Isabela?" Ele acreditava que em São Paulo, entre prédios altos e luzes de neon, ela também olhava para cima naquele mesmo instante, sob a mesma lua. Foi então que o celular vibrou.
Uma mensagem. Número desconhecido. Mas a frase, familiar. Amanhã, às 7, estação de trem de Salvador. E o coração dele acelerou. 6 meses. 6 meses de espera. De aprender o silêncio. De amar sem possuir. Olhou a mensagem por muito tempo e sorriu. Não respondeu. Não precisava. Naquela noite não dormiu. Na manhã seguinte, o céu estava limpo. Salvador ainda úmida após a chuva noturna. O vento leve trazia o aroma de jasmim e café torrado da esquina. Eduardo vestiu uma camisa branca, calça bege, e caminhou até a estação. Quando chegou, o sol dourava os telhados antigos. O apito do trem ecoava ao longe. A plataforma, quase vazia. Cheiro de ferro, vento e fumaça se misturavam. Ele ficou parado no meio, olhando os trilhos, segurando levemente um velho bilhete de trem que não pretendia usar apenas um pretexto para estar ali. Então ele a viu. Isabela desceu do terceiro vagão. A luz incidia sobre seus cabelos castanhos, fazendo-a brilhar entre a névoa branca da locomotiva. Vestia um vestido branco, um chale leve, carregava uma pequena mala, sem maquiagem, sem joias, apenas o olhar, maduro, sereno e profundo. Ela parou a poucos metros dele. Olharam-se. Ninguém sorriu, ninguém falou. O vento soprou, levantando alguns fios de seu cabelo e o chale. O som metálico do sino do trem soou claro, agudo como um sinal do destino. Eduardo respirou fundo. Você voltou. Ela respondeu baixo, com um sorriso quase invisível. Eu nunca fui embora de verdade. O silêncio se espalhou entre os dois. Então ela deu um passo. Ele também. Encontraram-se no meio do brilho dourado do amanhecer. Não se abraçaram, não se beijaram, apenas se deram as mãos. A dela, fria pelo sereno. A dele, quente. Duas temperaturas que se tornaram uma só. Temos muito para aprender ainda. Ela disse, olhando firme. E tempo para isso todo. Ele respondeu. Um pássaro branco cruzou o céu, o bater das asas se dissolvendo na luz. O trem apitou novamente e partiu, deixando atrás uma espiral de fumaça branca. Eles permaneceram imóveis, de mãos dadas. Ao longe, o sol emergia do mar. A luz inundava Salvador, iluminando duas almas que atravessaram a escuridão e agora estavam lado a lado sob a mesma lua e sob o mesmo sol. E ali, entre o vento, o som das ondas e as vozes da cidade, havia um pequeno samba lento, suave o compasso de dois corações que haviam se perdido e agora se encontravam. Naquela noite, Salvador tinha lua novamente. Não uma lua cheia radiante, mas a luz tênue da lua crescente e a lua nova crescendo, como a promessa de algo novo. O vento trazia o cheiro do sal da Baía de Todos os Santos, cruzando as ruas de pedra, passando pela Praça do Pelourinho onde uma banda de samba ensaiava, entrando pelas janelas entreabertas e, por fim, chegando à casa à beira-mar, onde dois corações que se perderam estavam aprendendo a viver de novo. A casa estava iluminada. Da sala, ouvia-se o som de um violão e a voz rouca de Eduardo, ainda insegura, mas cheia de calor. Eu sei que vou te amar, por toda a minha vida. Isabela encostou-se à porta, ouvindo em silêncio. Não imaginava que o homem que um dia não soube dizer desculpa pudesse segurar um violão e cantar Vinícius de Moraes com tanta verdade. Já não havia a perfeição do empresário, apenas a delicadeza de quem aprende a amar pela primeira vez. Ela entrou, sorrindo. Você canta mal, sabia? Ele levantou o rosto, sorriu de volta. Mas é de verdade. Ela sentou-se ao lado dele. A luz suave refletia em seu rosto, em seus cabelos castanhos. Ficaram quietos. O som do mar misturava-se ao do violão. Quando voltei de São Paulo, ela disse, achei que ia te encontrar igual. E encontrou? Não. Você agora parece o mar depois da chuva. Ele inclinou a cabeça. Calmo, profundo. Eduardo sorriu. Colocou o violão de lado, estendeu a mão, tocou a dela. Ela não a retirou. Olharam-se, longamente como se contemplassem algo que buscaram por toda a vida. Você vai ficar? Ele perguntou. Baixo, com o olhar cheio de mundos. Ela olhou pela janela,
onde a lua refletia no mar. As ondas quebravam prateadas, e cada uma parecia dizer: nada se perde para sempre. Tudo se reencontra com outra forma. Eu não vou mais embora, Eduardo. Promete. Ela balançou a cabeça, sorrindo. Sem prometer. Riram juntos. Pela primeira vez, sem medo do incerto. Apenas sentados lado a lado, de mãos dadas, deixando o silêncio dizer o que faltava. Lá fora, o vento soprava mais forte, trazendo o cheiro da terra molhada pela chuva da tarde. Isabela se levantou, foi até a varanda. Estendeu a mão para sentir as gotas que ainda caíam do telhado. Eduardo veio atrás. A envolveu com um abraço leve, encostando o rosto em seu ombro. Lembra da primeira vez que choveu? Como esquecer? Aquela chuva me fez dançar. E essa? Ela se virou. A lua refletindo em sua pele úmida, os olhos brilhando. Essa me fez ficar. Eles se olharam, sem palavras. Apenas a respiração compartilhada. Ele inclinou-se e beijou sua testa, não um beijo de desejo, mas um agradecimento silencioso à mulher que lhe ensinou o amor. A lua crescente iluminava a varanda. O mar ainda batia, o samba distante ainda soava. Salvador, cidade da chuva, do vento, dos corações que aprendem a amar após a dor, começava mais uma noite. Ela recostou a cabeça em seu ombro e sussurrou: Eduardo, você aprendeu a dançar? Ele apertou levemente a mão dela. Como você, sempre. Saíram para o quintal, onde a lua prateava a areia, e começaram a dançar devagar, sem música, apenas ao compasso das ondas. Cada passo em sintonia com o respirar do mar, com o bater dos seus corações. Quando o vento se ergueu e a areia rodopiou, Isabela levantou o rosto, olhos fechados, sorrindo o sorriso de quem já foi sombra e agora é luz. Eduardo a olhou, com ternura de brisa noturna. Naquele instante não havia passado, nem feridas. Apenas duas pessoas inteiras, juntas, sob a mesma lua, ouvindo o samba que a cidade compôs para elas. O amor não volta ao que era. Ela escrevera um dia, mas pode nascer de novo, com outra pele, outro ritmo. E era verdade. A chuva voltou não para apagar, mas para acalmar a chama recém-acesa. Eles dançaram sob a chuva, sob a lua, sob Salvador, onde o mar, a música e o amor se tornaram um só. Sob a lua do Brasil, Isabela e Eduardo já não eram a mulher invisível e o homem frio. Eram dois compassos de samba paralelos, duas notas da mesma canção de amor. O amor deles não era vitória, nem final era renascimento. E Salvador, a cidade da chuva e da luz, testemunhava mais uma vez o milagre mais simples do mundo. Quando duas pessoas aprendem a se ver, o amor não precisa ser salvo, ele revive por si só.